estamos diante de grandes desafios, de grandes riscos e de grandes oportunidades. Os riscos são de que a situação, a organização do mundo continue semelhante ao que é. E o desafio, a oportunidade, é tentar transformá-la para fazer com que o mundo se torne mais favorável ao próprio processo de desenvolvimento econômico, social e político brasileiro. Não se faz diplomacia sem conteúdo acadêmico. Então, se está ouvindo aqui o vetor do saber. E não se legitima política sem a cidadania. O que se está tentando é orquestrar a participação da comunidade acadêmica na formulação da política externa brasileira. A ideia é criar uma comunidade de âmbito nacional que venha do Roraima ao Rio Grande do Sul, do Oiapoque ao Chuí, que pense política externa, que seja responsável por política externa. É necessário você trazer o máximo de informação, de interação, de crítica, para que não somente a academia se beneficie, nem o Itamaraty, mas o próprio país, para formar visões mais atualizadas sobre a situação internacional. O Brasil é fruto, é o resultado direto do movimento de mundialização, do início do movimento de mundialização que as descobertas portuguesas construíram. E o Brasil, pelas suas características, de ser um país antropofágico, de ser um país mestiço, de ser um país sincrético, de ser um país posto nos trópicos, etc., etc., é efetivamente aquele com mais condições de levar a mundialização ao seu final. E a mundialização é a base sobre a qual a filosofia ocidental se estruturou. A política externa brasileira tem sido uma política muito adequada. Uma política de cordialidade universal. Não temos hostilidade com nenhum país do mundo, não estamos em oposição a nenhum país do mundo. E, por outro lado, temos relações mais estreitas com a nossa própria região. Temos relações, naturalmente, inevitavelmente importantes com a Europa e com os Estados Unidos. Mas mantemos uma distância conveniente de proteção de soberania em relação a esses dois grandes centros de poder. Se viu agora, de repente, foi uma volta à América profunda, à América democrática, uma cultura que tem no seu tecido, na sua textura, a invenção da democracia. Foi um grito do ponto de vista do que era essa América profunda contra a América do cinismo e do consumismo e do, digamos assim, da acomodação histórica. Num país que tem um passado de segregação racial, não é simplesmente de racismo, não é? No sul dos Estados Unidos, uma política institucionalizada de segregação que se dissolveu há pouco tempo, há 3 décadas atrás, e que hoje elege um mestiço que na classificação americana é um negro. A política de Obama sendo redistributivista, criando um novo padrão de consumo e, sobretudo, eliminando a fatalidade das crises por uma regulação, vai dar um outro hábito cívico americano. O que sim eu acho que pode mudar e que é interessante para o Brasil, e isso até reflete uma afinidade maior, digamos, do ponto de vista das ideias do futuro presidente Obama com as ideias do presidente Lula e do governo brasileiro, são possibilidades de cooperação mais intensa e mais construtiva no plano multilateral. Brasileiros gostam mais do Partido Democrata, porque eles são mais a favor de direitos civis, mas eles são muito mais intervencionistas. É preciso sempre lembrar que quem patrocinou o golpe de 64, quem entrou no Vietnã, foram governos democratas. Os republicanos, em geral, são mais capitalistas, mais individualistas e dizem o seguinte: deixa eles fazerem o que eles quiserem, se eles não nos incomodarem. O segundo presidente, George Bush, foi uma exceção a isso. O nosso comércio com os Estados Unidos, em termos absolutos, aumentou muito.
Ele chegou ano passado a 50 bilhões de dólares, que é mais ou menos o que nós exportávamos para o mundo em 2003. Naturalmente, na medida que nós aumentamos nosso comércio, nosso relacionamento com os países africanos, com os países latino-americanos, sul-americanos, em termos de percentual, a participação americana diminuiu, naturalmente. O que aconteceu ao longo dos anos 2000 é que, ao contrário do que muita gente pensa, a economia americana cresceu relativamente pouco, e não muito. E esse crescimento, que já não era muito grande, foi sustentado pela desregulação financeira, um crescimento muito grande do crédito para compensar o baixo crescimento, particularmente da demanda nos Estados Unidos. Por sua vez, já resultado em boa parte do enorme processo de concentração de renda que continuou nos anos 2000, já vinha de trás. E agora a dificuldade é que se desmontou esse sistema de financiamento de crédito e vai demorar um tempo para acertar isso de novo. A América Latina é uma criatura do final do século XIX, início do século XX, que os franceses criaram para se inserir na América. Porque, na verdade, o que nós temos é uma América Ibérica. A participação francesa na América Latina é muito pequena, se deu no Haiti, né? Mas como eles necessitavam de ter uma postura de presença, eles criaram um discurso da América Latina e nós incorporamos esse discurso da América Latina. Hoje você tem uma América Central, você tem uma América Andina, você tem uma América do Plata, você tem várias Américas que constituem, na sua quase totalidade, uma América Ibérica. O fascinante na América Latina e Caribe é essa sensação de que é alguma coisa que está sempre se construindo. É uma coisa que está sempre se construindo. Isso é que dá a sensação de eternidade, porque a gente morre, a gente está se construindo, mas a gente acaba uma hora. A América Latina e o Caribe não acabam, estão sempre se construindo e vão estar sempre se construindo. Então são eternos. O que nos aproxima também, se não nos une, é o fato histórico que eu classifico como a perda de oportunidades. A América Latina é um continente que perde oportunidades. Historicamente, isso é facilmente comprovável. Já acabou aquela ideia do antagonismo Brasil-Argentina? Já está superado. Já está superada também a hostilidade em relação ao Brasil por ser diferente. Eu acho que a resposta passa muito pelo Brasil saber promover um processo de integração que incorpore todos os países, como diz o presidente Lula. Não adianta queremos ser um país próspero se a nossa vizinhança não for. Então, quer dizer, de que maneira o processo de integração regional seja algo que inclua todos e, ao mesmo tempo, projete o Brasil. O Brasil não pode deixar de dialogar e ouvir os seus parceiros nesse movimento, em especial na América do Sul. O maior processo positivo do Mercosul é a dialética da integração, é a abertura de fronteiras. Não se questiona aqui se o Mercosul deu certo ou não deu, se atingiu a fase de mercado comum, de união aduaneira, de zona de livre comércio ou coisa que o valha. O maior capital do Mercosul é esse ideal de solidariedade e de integração existente na região. Há dificuldades, claro, sempre haverá dificuldades. E as dificuldades são magnificadas para dizer que não é possível atingir a integração. Creio que é uma atitude desonesta, porque é possível a integração, sem dúvida alguma. Com relação ao Caribe, eu diria que o Brasil tem tido uma atuação muito significativa nos últimos anos. E eu lhe dou dois exemplos absolutamente emblemáticos. O primeiro é Haiti. A decisão brasileira de aceitar pela primeira vez o comando de uma operação de paz no nosso hemisfério, numa situação extremamente delicada e complexa, como foi o Haiti, é uma demonstração do compromisso do Brasil e a insistência que fosse acompanhados por tropas, sobretudo latino-americanas. O segundo exemplo que eu acho absolutamente emblemático e está também em curso é a aproximação que o Brasil vem desenvolvendo com Cuba. Cuba é um país que vem com muita dificuldade
tentando se reinserir dentro da comunidade regional, no sentido mais completo, ter relações diplomáticas, relações econômicas com todos os seus vizinhos. Isso é dificultado fundamentalmente pela política do embargo americano. Olha, o grande desafio da Europa é o seguinte: ou ela se integra do ponto de vista da sua política de defesa, do ponto de vista da sua política externa, e, nessas condições, ela adquire uma capacidade de disputar hegemonia no sistema internacional, ou ela continua agindo no plano externo, no plano militar, por meio de uma série de estados nacionais que são pequenos e que não têm dimensão suficiente para uma disputa hegemônica. A União Europeia depende de um sistema colegiado de decisão que é extremamente difícil, o que torna o seu papel futuro extremamente incerto. Então, ao contrário de países como Rússia, China, Estados Unidos, Índia, a União Europeia não tem uma estratégia clara, uma estratégia estabelecida. Qualquer estratégia que ela venha a fazer para os próximos 20, 30 anos, terá que ser uma coisa negociada. Então, isso coloca para a União Europeia um período de enorme incerteza. Há que olhar com olhos críticos a situação na Europa, porque tudo é certo que a população está envelhecendo, que neste momento a economia não cresce com um ritmo adequado. Mas também temos que reconhecer uma coisa, que o maior doador para assistência social e ajuda financeira para os países em via de desenvolvimento é o bloco da União Europeia. Se por alguma razão a União Europeia ficaria constrangido, limitado, acho que o mundo todo, o mundo em via de desenvolvimento, sentiria muito essa falta. A União Europeia, como bloco, é o maior parceiro comercial do Brasil. Esse grupo de países é responsável por cerca de, com esse grupo de países temos 80 bilhões de dólares de comércio, temos 150 bilhões de dólares de investimentos europeus no Brasil e é um polo muito importante para a cooperação na área de ciência e tecnologia. É óbvio que há um elemento protecionista brutal que fazia parte do próprio cimento da União Europeia, foi um protecionismo econômico e isso não desapareceu. E nós temos problemas graves, por exemplo, na área de agricultura, em que existem barreiras imensas aos nossos produtos e certamente nós teríamos mercados ainda muito maiores se pudéssemos competir na base unicamente da capacidade efetiva, da produtividade e não dos recursos políticos que eles usam para poder sustentar uma agricultura caríssima e que não teria mais razões históricas para sobreviver. Houve uma mudança de percepção na Europa da imagem do Brasil. A Europa hoje vê o Brasil como um país que soube estabilizar a sua economia, soube manter a sua democracia, aprofundar e reforçar as suas instituições democráticas e um país que se faz respeitar nos mais diferentes fóruns internacionais. Hoje não há tema importante de interesse global, de interesse para a maioria da humanidade, que possa ser decidido ou encaminhado sem a presença do Brasil. Há também uma certa nova África, que não tem nada a ver com a ocupação internacional da África. Tem a ver com a descoberta e a determinação de pessoas, de líderes políticos dessa última geração, que percebeu que o discurso apenas da pobreza, das guerras
e da importação de ajuda e cooperação internacional não era suficiente para um crescimento e um desenvolvimento sustentável e social na África. Ao caso de Moçambique, Moçambique é um país que migrou do socialismo de cópia soviética para uma sociedade em democratização acelerada. Os desafios dos africanos são os mesmos nossos. Tratar aquilo como estado de natureza que não tem fim e que é o inferno de Dante é uma visão profundamente equivocada de quem não pisou na África. Muitos dos nossos acadêmicos, dos nossos intelectuais, vão conhecer a África através de instituições europeias ou americanas. Nós temos a África no Brasil. É preciso que o Brasil esteja na África também. Essa é uma troca de reciprocidade fundamental para que o Brasil se explique no mundo. A política externa dos anos 70 do Brasil para a África foi muito importante. Aquilo correspondeu a interesses nacionais do Brasil. O Brasil não tinha petróleo, mas precisamos buscar petróleo na África. Essa foi a política dos militares dos anos 70. Segundo, o Brasil desejava ser ator global e, portanto, precisava dos votos africanos na ONU. Ter deixado a África, quando tínhamos avançado, foi um sacrifício aos interesses nacionais do Brasil, porque estamos voltando. Temos um discurso novo para a África, que é também muito importante. O velho discurso para a África era que o Brasil era um país africano perfeito e que podíamos ensinar como fazer um país lá. Agora temos um outro discurso com a África, que é a noção de que podemos compartilhar as dificuldades no campo social e no campo educacional e no campo da saúde. Portanto, uma visão mais horizontal com a África. Esse é um dado essencial da aproximação brasileira com a África. Nós estamos, não estamos exportando um modelo de desenvolvimento. Nós estamos compartilhando uma experiência de desenvolvimento. As relações econômicas da África serão importantes para o Brasil quanto mais saudável e produtiva for a população de cada um dos países com quem nós negociamos na África. Porque o desenvolvimento vem quando um povo é saudável. Ora, um povo que tem uma mortalidade tão elevada entre as mães e as crianças, tão elevada entre adultos por causa principalmente da AIDS, da malária e da tuberculose, que são doenças que são controláveis, não são elimináveis, mas são controláveis. Os africanos têm entendido que o Brasil é um país confiável, o que é algo muito difícil a ser conquistado na arena internacional, que em geral são os interesses mais duros que permanecem e a regra da desconfiança é o que predomina. Em alguma medida, o Brasil é até uma referência e um modelo de como construir em um terremoto uma casa. Como construir com a história das desigualdades sociais um estado relativamente normal. Ela sempre foi uma, no mínimo, uma grande potência no cenário internacional, né? Na época do czarismo, ela era uma grande potência europeia. Na época da União Soviética, ela era uma superpotência, né? Só ela e os Estados Unidos tinham esse status. Nos anos 90, nos anos 1990, ela ficou bastante enfraquecida pela crise da transformação, a passagem do socialismo para o capitalismo. Mas a partir de 99, com a recuperação econômica, nos anos 2000, ela está recuperando crescentemente o seu status de grande potência mundial. E isso tem causado problemas no cenário internacional, porque ela está querendo recuperar esse status e os países ocidentais têm tratado a Rússia dos anos 2000, uma Rússia recuperada, mais forte, como se ela ainda fosse a Rússia enfraquecida dos anos 90. Uma figura que está virando simbólica na Rússia atual. Os russos, eles historicamente sempre tiveram essa ligação assim, de grandes figuras. Há um certo personalismo na história da Rússia. Pedro Grande, Ivan o Terrível, Stalin. E Putin está assumindo dimensões assim. Por quê?
porque o Putin entrou em 99, que foi depois do fundo do poço da crise econômica dos anos 90, e além disso, em 99, 2000, quando ele entrou, o preço do petróleo disparou e a Rússia é um dos maiores produtores mundiais de petróleo. Então, Putin pôde rapidamente reorganizar a casa economicamente e Putin está sendo muito associado à recuperação da economia e do poder russo em geral. A Rússia, nesse processo todo, continua no mesmo papel que sempre teve, num papel de epicentro de equilíbrio de poder naquela região, contrabalançando com China, contrabalançando com Estados Unidos, enfim. Essa crise econômica agora nos permite identificar e uma análise de um conjunto de países emergentes que existe uma maior possibilidade de multipolaridade nas relações internacionais. Penso que a Rússia deve ser vista pelo Brasil como um parceiro estratégico do Brasil numa perspectiva de luta conjunta para desconcentrar o poder mundial. É um trabalho de longo fôlego, é um trabalho para décadas e, nesse sentido, o Brasil estabelecer parcerias com a China, com a África do Sul, com a Índia e com a Rússia é absolutamente fundamental, porque esses estados têm interesses, interesses, não é uma coisa que brota da bondade de cada um. Esses estados têm interesses em que o mundo caminhe no sentido da multipolarização. Primeira vez em 200 anos, nós estamos voltando a uma preeminência do Oriente. A China, a Índia foram grandes potências até o século XVIII. E a China e a Índia foram superadas exatamente pela inventividade ocidental e pelo processo imperialista que caracterizou a presença europeia no mundo, sobretudo a partir do século XVIII. Tem muita gente que diz, e eu concordo com isso, que a China, na verdade, nada mais está fazendo do que recuperar o seu lugar natural, o lugar natural de uma grande e determinante potência no mundo. E a China, de longe, é o país mais integrado na economia mundial hoje. Mais do que os Estados Unidos, mais do que a União Europeia. Nenhum país consegue ter essa dinâmica de integração com o mercado mundial como a chinesa. Por isso exatamente que o impacto, qualquer impacto na economia chinesa, vai ter uma repercussão muito profunda na economia mundial. Cria uma série de paradoxos. Um país com um partido único, sem democracia, que se diz comunista, ocupando um lugar de proeminência, vamos dizer assim, para ajudar a recuperação do próprio capitalismo mundial. Muitas atenções e esperanças se voltam para a China. Se você pensar no Japão, que é o terceiro país que a gente vai conversar nessa mesa sobre a Ásia, o Japão, durante os anos 80 e 90, ele ensaiou um movimento parecido com o da China. Mas, a partir daí, a economia praticamente estagnou, a sua estrutura financeira não se abriu, o Yen não conseguiu penetrar o sistema financeiro internacional, perdeu a liderança regional para a China e hoje, concretamente, não tem mais condições de ser o que a China já é. Então, diante desse quadro, o que nós vemos é que o governo japonês tem adotado medidas e políticas para tentar recuperar o seu status internacional, sua posição internacional, não só econômica, né, que a partir de 2001 o Japão conseguiu ter algum crescimento econômico, mas também político. O Brasil, junto com o Japão e a Índia, desejosos e também se apresentando ao mundo como capazes por assumir novas responsabilidades, desenvolveram um processo que, sem dúvida, traz resultados concretos na medida em que a projeção do Brasil
no sistema internacional ganha desenvoltura. E isso é constatado, por exemplo, pelo assédio que eu sinto dos países asiáticos em relação ao Brasil. Todos querem vir ao Brasil, todos querem saber o que é o Brasil, como nós operamos, quem somos. O Brasil, como um todo, desconhece a Amazônia, sua grandeza, suas responsabilidades, e pode até associar isso a um processo histórico. Quando nós examinamos a história, a Amazônia não era Brasil até a independência dele. Nós não temos a Amazônia catalogada. É sem dúvida um repositório imenso de diversidade biológica que nós estamos, eu diria assim, muito inicialmente no processo de catalogação. Mas é um erro muito grande investir só na catalogação do que existe na Amazônia. Nós precisamos utilizar o que sabemos já para produzir processos de inclusão social na região. A Amazônia tem comparecido na agenda nacional ou como fonte de problema, ou como estoque de recursos, ou seja, ou como almoxarifado, ou como um problema para a polícia. Então, acredito que por isso a soberania da região tem essa complicação. Porque quem voa sobre a Amazônia, não a 10 mil metros de altura, mas voa sobre a Amazônia, em helicóptero, em avionetas, chega à conclusão de quão verdadeiras são as declarações de Euclides da Cunha, quando disse que aquela área imensa era tão ciclópica que a inteligência humana não suportava de improviso. Agora, a intocabilidade é imperdoável e a predação mais ainda. Há uma maneira clara para defender os nossos interesses. É conhecer antes dos outros. O que é fundamental conhecer. Portanto, devemos, mais do que contratar guardas que impeçam a exportação indevida de peças ou de material biológico, gente que estude o material biológico. Então, 10 cientistas para estudar e um para proteger. Hoje estamos mais a caminho de 10 guardas para proteger e um cientista para estudar. O que é que nós temos no Brasil amazônico? Nós temos todas as matérias-primas que os países desenvolvidos precisam. Manganês, ferro, ouro, diamante e nióbio. O nióbio hoje é o mais importante. 98% do nióbio do mundo está na Amazônia. E o nosso nióbio está saindo a toque de caixa. Está saindo todo ele, 75 mil toneladas, provavelmente, por ano, para abastecer o mundo de contrabando. A gente está vendo na Amazônia que só fazer área protegida sozinha não está resolvendo o problema. Elas não estão protegendo a invasão das áreas, a pastagem avança, derruba mata. Tem que atribuir valor à floresta em pé, valor econômico. E como fazer isso? Com novas formas de produção, que são capazes de usar sem destruir. Esse é o desafio da Amazônia. E a agenda científica e a agenda diplomática, elas têm que andar juntas na Amazônia, até porque se nós temos hoje 5 mil pesquisadores estrangeiros pesquisando a Amazônia e de algum modo eles estão institucionalmente vinculados aos seus países de origem, a diplomacia poderia fazer um esforço de convergência entre essa agenda científica externa, de interesse do pensamento científico universal, e questões pontuais que nós temos em momento de resolutividade na Amazônia. Por outro lado, a Amazônia vai cumprir um papel fundamental também para o processo de integração sul-americana.
A integração sul-americana, que tem como embrião o Mercosul, do ponto de vista político, mas do ponto de vista geográfico, ela vai se dar em torno da Amazônia. São 10 países com o domínio da Amazônia. Nós fazemos fronteira com 7. Nós temos saída para o Atlântico, para o Mar do Caribe, com a rodovia interoceânica vamos ter saída para o Pacífico. Se conecta com o Nordeste brasileiro, Centro-Oeste brasileiro, o Altiplano boliviano. Então, ela será a plataforma em torno da qual vai se dar essa integração. A Amazônia é um grande bioma que se estende por todos os países do norte da América do Sul. E mais, não é mais uma região apenas sul-americana. Hoje ela é também europeia, uma vez que a gente tem um Estado europeu incrustado na Amazônia, que é a Guiana Francesa. Portanto, quando pensamos hoje em termos da proteção da Amazônia, nós precisamos tomar cuidado em não proteger a Amazônia só brasileira. Nós precisamos tratar de proteger a Amazônia como um todo, porque do contrário, nós ficamos atrás do processo todo de desenvolvimento da região. E o desenvolvimento passa obrigatoriamente pelo conhecimento, por geração de informação. E é isso no que, eu diria assim, o ponto principal do nosso atraso em relação à Amazônia. Até agora, os homens em toda a história do mundo têm explorado a estrutura dos ecossistemas através de fluxos de matéria-prima. Então, eles tiram ferro, ouro, fluxos de matéria-prima dessa estrutura, tá certo? Madeira. Qual é a novidade histórica? É que agora os homens estão mercantilizando as funções dos ecossistemas. Esta é a grande novidade, serviços ambientais. Acredito que para a política internacional do século XXI, com as mudanças no cenário global que estão acontecendo, a tônica, a palavra tônica desse futuro seria a unidade da diversidade. O que mais nos interessa nessa globalização é a globalização dos direitos humanos. Eu acho que a educação é o canal principal pelo qual os países podem começar os seus entendimentos. Com relação aos valores que serão básicos para a humanidade no século XXI, eu espero que um deles seja exatamente esse a qual nós nos referimos há pouco, a paz. Eu acho que há certos princípios e valores que já foram um pouco esquecidos em anos ou décadas passadas, que voltaram a ganhar muita força e que, de uma certa maneira, eu acho, reafirmam os eixos centrais da política externa brasileira. Nós sempre defendemos o princípio da tolerância, o princípio da não intervenção nos países vizinhos, o princípio do respeito à necessidade de cada país encontrar o seu caminho e desenvolver o seu próprio destino. No passado, nós tínhamos presidentes muito sofisticados, mas que representavam o Brasil com um certo constrangimento. Eu preferia ser inglês, eu preferia estar representando a França, eu gosto de vinho francês. Então você representar o que gosta, autenticamente o que gosta, é algo absolutamente exitoso. E essa autenticidade de representar um país que você gosta e de uma maneira autêntica faz a diferença. O brasileiro é pós-graduado em relações públicas. É o povo mais preparado para o relacionamento internacional. No Brasil, nós temos inclusive um preconceito em favor dos estrangeiros. Aqui no Brasil não existe a xenofobia, existe o contrário, a xenofilia.